consegui ir no banheiro, pra chegar aqui você não tem estrutura pra trabalhar, porque não tem uma luva pra colocar na mão, tem que botar saco de lixo. Que isso, coisinha? É tiro? Não, não é tiro, não. Nossa, vocês são cismados com tiro, né? O tiro é que cisma com a gente. Não, mas não é tiro, não. Não é tiro. Ai, que bom, graças a Deus. É um agiota que tá ali na recepção. Porra, coisinha, agiota pior que tiro. Não, não, não se preocupa, Marizinha, não se preocupa, não, porque... Eu que tô devendo, entendeu? Ele tá atrás de mim, mas o Sassá tá lá, ele tá lá pra mim e tá me ajudando. Quem que tu falou aí? O Sassá. Mas o Sassá não pode estar lá, não. Que o Sassá tem que estar aqui, que ele trabalha na faxina, não é na recepção. Não, peraí. A minha vida tá em risco. É? Tem coisa pior que isso. Já lavou 25 privados no mesmo dia? Eu posso te garantir que isso é pior, coisinha. Ah, não, coisinha. Eu te considero pra caramba. Mas eu não vou deixar esse folgado do Sassá, não. Eu vou lá buscar ele agora. Não, não, Marizinha, peraí, não, peraí. Não, não vou poder quebrar esse folgado, não. Espera. Só que eu tinha muito gente a fogo. Sai fora porque tá pensando que vai fazer o que comigo. Que tá de sacanagem com a minha casa, coisinha? Quero falar contigo. Sassá, emergência, pois vou não. Falar. Sim, a senhora quer uma consulta numa hora que tem a vaga pra você e sua filha. Vem 2h60. Eu sei que não existe essa hora, amor, mas pra ter vaga, vem às 2h60. Se você não... É um problema seu também. Que a gente tá aqui e tá com senso de humor. Se a senhora não tem, tu vai... Ah, eu, hein? Então, fala contigo. O que que é? Palhaçada, né? Palhaçada por quê? Próximo. Próximo. É o senhor mesmo. É. Tem que pegar a senha aqui. Qual é o meu número? Você. Oi? Oi, tudo bom? Desculpa, eu fui um pouco equivocada. Mas o senhor tem que mostrar os documentos. Os documentos, claro. Um minuto. Quer que eu segure teu saco? Vai segurar nada não, coceiro. Tu vai segurar o rodo pra fazer faxina. Eu esqueci os documentos no carro. Vou pegar, mas já volto. Vai cuspir antes. Ele tá com problema de pigarro. Vai me atrapalhar? Tu que tá me atrapalhando? Sacanagem, como tem carro e... Poxa! Porra, coisinha! Tá sacanagem? Tu acha justo eu limpar tudo sozinha? Tu nasceu sozinha? Pra que na faxina tem que ser de conjunto? Ah, é? É. Então pode deixar que quando eu for lá fazer queixa pra doutor ajuda, eu vou sozinha. Pode fazer, que ele não vai entender mesmo. Parece... E não encosta. Ah, sinceramente. E quer saber? Pode falar. Porque, querida, eu sou concursada, amor. Eu sou concursada, eu tô de férias, amor. Amanhã mesmo, eu tô viajando, tá bom, amorzinho? Pode ficar com inveja. Tô indo pra Noronha, amor. Noronha. Tu vai pra Fernando de Noronha? Não, pra cá do Noronha. O Arnaldo Noronha, que tem casa em Araruama. Mas tu não... Cala tua boca, hein? Tu não vai falar pra Solange, não, porque ela não sabe que eu recebi minhas férias. Ela tá achando que eu tô dura. Ah, é? Aí vai depender. Eu não conto se tu voltar pro teu posto, se tu voltar a fazer a faxina. A escolha é tua, camarada! Pensa. Olha só dessa. Sou eu, Solange. Ah, eu pensei que fosse o Agildo. Ah, por favor, Solange, palhaçada, né? Vai. Não, eu vim rapidinho aqui só pra não chamar atenção, rapidinho. Ah, não tá chamando nada. Não tá parecendo Bob Esponja Verde. Ah, por favor, Solange, para de palhaçada. Eu, hein? Sinceramente, tá se escondendo por quê? Vai receber. Olha só, coisinha. Eu vou te falar um negócio. Vamos acabar com essa palhaçada toda aqui, entendeu? Você volta pro teu posto, Sassá volta pra faxina e tá tudo certo. Ai, tadinha, ô. Deixa Cacá. Cacá? É, caloteira. Apelido carinhoso. Ai, Sassá. Tá bom. Ele tava falando aqui que não quer que eu conte. Então eu vou contar. Mas se você não voltar pra faxina, eu vou contar pra Solange que há muito tempo que você já recebeu o teu... Vê, San Santo. Eu tô trabalhando minha mediunidade na fraternidade. Ah, é? Uhum. Ô, gente, olha, eu faço qualquer coisa pra vocês me ajudarem. Vai, vai, você tem coisinha. Toma esse cegão e esse cego chão. Ah, não, mas aí eu vou perder meu esmalte. Ué, tu prefere perder o emprego? Qualquer coisa? Qualquer coisa. Depila aqui pra mim. Eu não consigo depilar aqui atrás. Ok. Vem. Tá. No balcão.